I know a girl who's so fine, she's running laps around my heart. She's more than perfect, she's not the type to go play a part. She came and killed my whole life, and just like Mike Tyson, now I'm here seeing stars. I could take all of my time just trying to describe her, I don't know where to start. All my life I knew she's my baby, I can't hide it, making me crazy. Sometimes I close my eyes. É o seguinte, rapaziada, hoje, mano, vocês viram aqui que a gente tá numa sala de aula, mano, aprendendo aqui hoje a manusear uma arma real, rapaziada, é isso mesmo. Essa aqui, ó, é uma arma real, de verdade mesmo, ela é se colocar aqui, ó, munição aqui, aí, vixe Maria, mas ela tá fria agora, tá sem carregador aqui, ó, ela tá sem nada. Mas, mano, agora a rapaziada tá meio dispersada aqui, ó, porque... Ó, a Dani tá aprendendo, né, Dani? Porque agora é a hora do quê? Do recreio das crianças, olha lá, rapaziada. Então hoje, rapaziada, eu vou aprender como manusear uma arma. Eu sou daquele tipo de cara que, tipo assim, tem medo, tá ligado? Porque penso que a arma vai disparar, penso que... Tá ligado? Que a arma é uma coisa perigosa. E aqui no curso hoje eu aprendi que, mano, não é desse jeito. A arma só vai disparar se outra pessoa apertar o gatilho ou se você mesmo apertar o gatilho. Então... Eu sou igual você, mano. Quando eu vejo alguém mexendo com arma... Não gosta. Eu também. Eu não gosto, tipo assim, quando a pessoa tem uma arma, aí ela vai mostrar pra um amigo, aí ela começa a tirar... Ela começa a tirar munição e começar a fazer aquele barulhão todo. Parece que tem uma bala escondidinha lá. É, porque é papo... Isso aí é papo de vó. Minha avó fala que não pode mexer com arma. Minha avó fala assim, não mexe com arma porque a arma dispara. E aí, o que eu sou, mano? Mano, é muito nervoso. Bravíssima, né? Você tinha medo de arma também? Eu não tinha medo, mas eu não gostava muito, não. Eu tinha um pouco de medo de arma, tipo, eu não curtia. Tipo, eu vi assim, ah, não queria nem pegar, mas agora eu tô gostando. Não, eu tô gostando. A Dani também tá aprendendo a manusear a arma, não colocar o dedo no gatilho, colocar, desmontar a arma. É bom essa segurança que dá, né? É, mas eu também tinha medo. Eu também não gostava, não. Tipo, gente, a aula tá rolando já faz mais de 3 horas, tá ligado? E tipo assim, eu só me senti confortável em gravar o vídeo agora que eu tô entendendo como que funciona. Aqui, aí, tá os instrutores. Se apresenta aqui no meu vídeo, fazendo favor. Como que vocês estão? Almeida. Instrutor da Alfa Tática, professor de Botan. Tamo aí. Mano, muito obrigado. Igual eu falei no meu vídeo, eu tava com medo. Se apresenta. Cara, eu sou o Schneider, eu sou vigilante, faço escolta armado, sou instrutor de tiro há um pouco mais de 1 ano. Tamo aí pra ajudar vocês no que vocês precisarem. Muito obrigado. Eu tô até com a arma dele, rapaziada. Ele tá me ajudando aqui, a arma dele é top, é a melhor que tem, tá bom? Posso explicar uma coisa? Ah. Posso explicar uma coisa pra vocês, pros senhores? Pode falar, Jota, eu deixo. O Renato tocou o terror na cabeça deles ontem. Ah. Tocou o terror dizendo que, mano, que você é brabo. Os caras lá em militar, o cara é rotão, o cara é brabo. Os caras é muito brabo. Por isso que ele chegou te pressando no continente aqui, pedindo permissão para conversa. Muito bom, mano, muito bom. A parte braba é mais tarde. Aqui é todo mundo. Aqui é a parte técnica, mas eu gosto disso porque eu sou uma das pessoas que tem medo de arma. Eu tenho medo, tipo, uma pessoa chegar e querer mostrar a arma, aí tira a munição, aí tira o carregador, aí faz clac, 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 aí dá a arma aberta pra pessoa, tipo assim. Isso é, tipo... Vou fazer uma coisa aqui, ó, você tá na metade do curso, metade do curso. Você tá mais confiante agora? Eu tô mais confiante agora. Você já sabe que a pessoa vai estar cagada ou não na tua frente. Isso. Tá entendendo o processo. Eu tô entendendo como funciona a arma, então é isso que eu tô gostando. Então, rapaziada, você tem medo, mano, de verdade, faz um curso, mano. Faz um curso, entende como que funciona. Porque eu sou do cara que tinha medo e eu não ia fazer o curso. Porque pra mim isso não me interessa. E eu achei da hora, entendeu? E eu tô confiante de gravar só agora. É aquele negócio, não é o que você fazer, é como você vai fazer. Né? Então, tipo assim, quer ter contato com arma, não é pro tiro o seu negócio de outro mundo. Todo mundo tem que ter acesso. Só que faz com um profissional, faz com um ambiente. É, não vai aprender a fazer sozinho, tipo, na internet, aí, vendo vídeo. Tipo, vai num profissional e aprende. Procure um instrutor capacitado. Se não for com a gente aqui, vai na sua cidade, sempre vai ter um instrutor técnico capacitado que vai ensinar com segurança, com arma. Rapaziada, você que quer, mano, você que for de Apucarana, ou Londrina, ou Tirene, tá tirando, tá aqui. Vem cá, Tirene, volta aqui. Você que, mano, tem vontade de aprender, ó, tá aqui o Instagram deles, eu vou deixar no primeiro link na descrição também. Segue eles lá, porque, mano, é uma coisa que eu tô sentindo que vai mudar minha vida. Tipo, o medo que eu tenho, eu não vou ter mais. Então, mano, isso aí já vai me confortar pra caramba. Se você também tem esse medo, mano, segue eles lá, faz uma pergunta, vem na aula, faz tudo certinho, porque você vai sair daqui zero. Agora eu vou cumprimentar esse cara aqui, ó. Tudo bom? Esse cara aqui é brabo demais. Como que você tá, nego? Esse cara também é... Eu sei. Eu lembro o Renato batendo nele e tipo assim... Mano, tá mandando o cara gigante. E aí, Boto, você tá gostando? Beleza. Por que você tá isso? Tá apoiando a barriga, Boto? Não, eu tô com postura extensiva. Ah, entendi. Descansamento de lombar. Descansamento de membros. Ó, o Coronado também tá aqui, rapaziada. Primeiro contato que ele teve com uma arma. Sua arma é mó legal, cara, brilhante. Legal, velho, do Job. É do Job, isso aí? Isso aqui é do Job. E aí, gostei, gostou? Mano, tipo assim, eu odiava arma. Eu não gosto de arma, assim, cara, particularmente. É, eu também não gostava, não. Você tá sendo legal, né? Não, agora tá sendo legal, porque agora você tá entendendo, né? Tipo, rapaziada, eu não tô gravando a parte teórica da coisa. Porque, mano, eu não vou conseguir explicar e passar pra vocês como que funciona. Você tem que chegar num lugar que saiba ensinar, tá ligado? Porque, mano, olha só o que eu aprendi a fazer na arma. De verdade, Coronado, grava aqui pra mim. Gente, tutor, vê se eu tô certo aqui, ó. Vem me avaliar. Você pega a arma aqui, ó. Eu não quero ensinar vocês a fazer isso aqui não, tá, gente? Só tô falando que eu aprendi a fazer. Agora o tutor chegou, pegou aqui, lembrando, não faço isso em casa, né? Vocês vão manusear, como eu falei pra vocês ali. Todo mundo pode ter contato com arma de fogo, só que faça isso num ambiente controlado, seguro. Bom, tá certo, né? Sei, vai lá. Ó, e agora eu vou tirar aqui a mola e eu vou também tirar aqui o cano. Aqui, ó. Tirei tudo, desmontei a arma, rapaziada. Olha como que é uma arma desmontada. Mano, é brabíssima. E eu quero explicar pra vocês uma coisa que ele me explicou muito, que eu tinha muito medo. É que, tipo assim, eu tenho muito medo da arma disparar sozinha, tá ligado? Tipo assim, ah, eu vou colocar a arma aqui, vou cozinhar ela, eu estiver andando, pulando, mexendo, e a arma vai lá e dispara no meu pé, na minha barriga, ou em algum parceiro meu. É isso que eu tenho medo de portar uma arma, eu tenho medo de ter. E tipo assim, ela simplesmente dispara, porque minha avó fala isso. Minha avó, ela fala que a arma dispara, que a arma a arma dispara. Isso. A arma é feita pra disparar, só que ela tem que disparar na hora que você quer. Então o que vai fazer ela disparar certo ou não é o seu manuseio, entende? Ela é dotada de vários dispositivos de segurança, trava de gatilho, trava de percussor, vários dispositivos de segurança para ela não fazer isso aí numa hora desejada. Rapaziada, eu vou dar uma explicação para vocês, porque eu acho que a grande maioria das pessoas que tem medo de arma, assim como eu, é o medo dela disparar. Mas eu vou explicar de uma maneira bem fácil para vocês entenderem, que não dispara sozinho. Tá vendo o gatilho? Se você aperta ele, vai subir um negócio, que é esse negócio aqui, que vai apertar esse outro negócio aqui, que esse outro negócio aqui vai pra trás, pra frente, que vai sair a agulha. A agulha como que chama? O percussor. O percussor. Ou seja, é um negócio que aperta o negócio, que vai no negócio e aperta na bala, tá ligado? Isso chamaria a munição. Então, gente, são vários mecanismos que vai fazer efetuar o disparo, tá ligado? Então, eu achei isso muito seguro, ó. Vou explicar pra vocês. Coronado, dá um zoom aqui, ó. Você apertando isso, que é como se fosse o gatilho. Ó, tá vendo? Indo pra trás, pra frente aqui, ó. Peraí. Onde que tá? Ah, aqui. Tá. Peraí, deixa eu focar. Ó, vê se tá indo pra trás, pra frente, tá vendo? Ó. Isso aqui é o percursor, ó. Esse aqui é o que o gatilho... Aquela agulha ali, rapaziada, é o que vai bater na pontinha da bala ali, da munição, e vai fazer ela sair. Assim, ó. Aí aqui tem a munição, essa munição não é real. Ó, aqui tá com a munição de manejo, uma munição inerte. Então, pra você entender como funciona, a munição tem espoleta. Olha aqui, rapaziada, que legal. E aqui dentro tem pólvora. Então, quando o percussor bate na espoleta detona ela, gera uma faísca que inicia a queima da pólvora. Uhum. Essa queima gera gases e os gases empurram o projétil pelo cano, tá? Entendi. Então, se não bater o percussor aqui na espoleta, ela não vai disparar. Como você mostrou ali na armação da arma, para disparar tem vários mecanismos que um depende do outro para gerar o disparo. Isso. Entendeu? Então, é muita coisa que eu pensava que o mecanismo era tipo simples, que era tipo, olha o que você pensa que eu também pensava. Apertou, bateu, já era. Tipo, ou alguma coisa soltou e bateu, não acontece isso. É tipo assim, impossível. É possível, mas aí pra acontecer isso, uma peça tem que quebrar. Tem que estar quebrada, suja. Por isso a gente fala e repete de novo. Quer conhecer, quer ter um pouco mais aí de intimidade com arma de fogo, procura um ambiente controlado, legalizado, um instrutor capacitado para te ensinar. A partir da hora que você pega um equipamento e está em perfeitas condições de uso, você vai entender que é seguro sim. Nossa, top! E agora tá tudo desmontado, rapaziada. Eu vou montar pra vocês. Não é difícil. Eu pensei que fosse muito difícil, mas não é. E eu tô gostando dessa intimidade que eu tô tendo com a arma de fogo aqui, porque eu pensei que era tipo uma coisa muito difícil, mas tá sendo uma experiência muito incrível. Então, mano, tô curtindo demais. Bom, rapaziada, eu vou jogar aqui. Vou colocar agora a mola. A mola é a parte mais difícil, porque ela tem um negocinho, tá ligado? Tem só um cliquezinho, né? Tem só um negocinho, tem que ficar ali certinho. E agora, pega com a mão mais forte a empunhadura, coloca ela aqui. Já era! Certinho, né? Mano, isso aqui é minha primeira experiência com a arma, rapaziada. É uma arma de fogo real. Hoje, mais tarde, a gente vai efetuar uns disparos. E, mano, tomara que não saia bem, porque eu saí do medo pra uma coisa que eu tô começando a gostar, tá ligado? Então, já quero desde já agradecer você. Obrigadão, mano. Obrigado, mano. E eu queria gravar esse vídeo pra vocês depois que eu já tava entendendo a arma, tá ligado? Eu não queria, tipo assim, falar o que eu não sabia. Então, agora é a hora do lanchinho. Já já a gente vai continuar. E quanto mais coisa eu for aprendendo, eu vou passando pra vocês. Mano, já deixa o like aí, porque você também tem medo de arma. Vem com a gente! Porque Tina também tem. O Léo tem medo de arma, a Dani tinha medo de arma, o Bruno tinha medo de arma. Tipo, a gente tá aqui, mano, pra perder nossos medos. Então, vem com a gente, rapaziada. Ela passa aberta. Por quê? A rampa do carregador aqui, ó, vem trazendo pra cima, quando libera, tá vendo? As munições. No final, a rampa vai parar aqui e o ferrolho bate aberta. Então, quando a gente leva o ferrolho pra frente com a mão, não acontece a energia necessária pra apresentar uma munição na câmara de maneira eficiente, e a gente acaba ocasionando uma pane. A aplicação dos gases faz isso. Tanto expele para fora o projétil, quanto joga para trás o ferrolho. Essa energia faz o ferrolho ir até a retaguarda. E no retorno, apresenta munição nova na câmara, deixando pronta para o novo disparo. Acabou! Pegar a mochilinha, vambora, acabou a aula de hoje. Rapaziada, muito obrigado por tudo. Eu tinha medo de arma, agora gostei pra caramba. E agora a gente vai almoçar, rapaziada. Depois vai ser o stand. Aí a gente vai ter que tirar. Fogo. Vamos ver quem acerta melhor o alvo, fazer até uma disputa, rapaziada. Deixa nos comentários aí o que você quer ver. Trouxe uma marmitinha que eu tô de dieta, né, pai? Gente, brigadão. Nós se vê mais tarde, valeu. Agora é hora do almoço, meu. Bora então, rapaziada. Tô com muita fome. Ah, tá aqui, ó. Tô apertando, não tá chegando. Acho que eu... Aqui, ó. Entendi. Mano, de verdade, rapaziada, gostei demais dessa aula. Gostei muito porque... Mano, eu acho que tem várias pessoas igual a eu, tá ligado? Que tem medo da arma. Que tem medo de outras pessoas com a arma. Tipo, eu gosto ainda mais que os meus amigos ainda estão fazendo o curso de armamento. Por quê? Peraí, se eles estão armados e eu tô na frente deles, eu sou o alvo, tá ligado? Então, mano, eles têm a noção que é perigoso, como manusear igual eu tive, é muito da hora. E mano, foi top demais. Olha lá, pega porque pega, vai, pega, vai. Que moleque tonto. Ô, foi legal demais, hein? Não, eu achei legal. Eu não gravei muito como que eles explicam, porque se você... Ah, não, mas eu não tudo. Tipo assim, eu não tô ensinando a vocês como manusear uma arma, tá ligado? Se vocês quiserem fazer, realmente, vai num lugar que faz o curso pra vocês entenderem. Aí foi bravíssimo, velho. E aí, vocês gostaram? Qual é a sua opinião? Não, agora o mais difícil vai ser agora, que é pôr em prática tudo que ele falou. É isso, porque, ó, você tá aqui, pá. Dá sete aí, ó. É assim, ó. Você tá aqui, ó. Tá aqui, segura aí, Bruno. Você tá aqui, né? Coloca a mão no corpo, porque você não pode passar a mão na frente da arma. Você coloca a mão no corpo, pega aqui, papum. Valeu, vai lá, vai. Vai lá, treinamento. Vai, arruma esse pé. É assim. Treinamento de cameraman, vai, volta. Também. Fecha o olho, Isso, boa. Cameraman não é assim, cameraman é assim, ó. Moto rocha. O que você achou, Coronado? Você que tinha muito medo de arma, mano. Já saí daqui sem medo e já saí gostando. Eu também, eu acho que já valeu. Tipo assim, nem que hoje a gente não fosse atirar. Eu acho que já valeu a pena. Porque eu já tô saindo daqui na hora do almoço já sem medo. Tá ligado? Da arma. Dá uma arma aí, Job. Presta aqui pra mim, eu vou te manusear o negócio. Ô, eu consegui dar o clique, sabe quando você vai puxando o gatilho devagarzinho? Controlar uma munição. Uma munição aonde? Não, na alça. Na alça, em cima. Sabe onde que... Na alça, você é uma... É a mira, né? Bem a mira. Eu não sabia que a massa de mira que você tem que focar o olho. É, eu não sabia. Focar no alvo. Eu também. Aprendi. Não, ó. Você aprendeu a manusear? Mas foi na escola agora, aprendi. É, a gente foi... Que é isso? O que ele falou? Olha o carro forte lá. É, não pode ficar perto do carro forte, rapaziada. Porque os caras ficam bravos. Mano, foi da hora demais, gente. Agora os meninos estão voltando da escolinha. Olha, coisa. É, parece que a gente tá estudando. Vamos na sorveteria? Ah, eu vou tocar a campainha e sair correndo. Será que tem uma companhia pra não apertar? Léo! Ai! Aquela menina tá esperando lá no terminal! Então corre! Vamos então! Quem é? A Nath? Não! Hã? Július Crente! Ah, Július Crente! Vocês gostaram, né? Coloca o pi aí, editor! Opa! Que é isso? Multa? Ah, ô Tirani, você levou multa! Levou multa! Vem que é isso? Nossa, ô Tirene, você levou multa, Tirene. É que, Tirene? Ah, tem que pagar esse Flamengo. Coisa boa. Levou multa. Ô Tirene, você levou a multa aqui, ó. Ixi. Aqui, ó. Estacionamento dá tempo para pagamento. Já era. Onde que paga? Ó. É tipo zona azul. Dezão. Top. R$10. Faz essa pra nós, Bruno. Então é isso, rapaziada, partiu comer alguma coisa. E mais tarde eu vou gravar outro vídeo, mano, que vai ser atirando com a arma. Mano, sabe qual que vai ser meu vídeo? Atirando meus amigos escondidos. É! E depois eu vou gravar mais um. Funeral. Não, X1, viado. Tipo, 2 pra lá, 2 pra cá e vamos ver qual time vai sobreviver. Você tá atirando muitos jogos mortais. Mano, eu quero jogar com o Bruno, porque eu não quero ser do time do Coraca que é matar ele. Ah, eu tento sempre. Mano, brincadeiras à parte, vamos almoçar. E é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, rapaziada, deixa o like e aguarde os próximos vídeos, mano, que a gente vai dar tiro real com arma de verdade. E eu tô até com vontade de comprar uma arma de verdade. Então, mano, só falta o CAC. Aí tem que fazer mais curso, mas eu tô querendo, hein? Se você gostou, deixa o like. Gostou, Bruno? Nervoso. Deixa o like, então. Nossa, vou deixar. Deixa aí. Não, deixa aí. Ah, tá aqui, ó. Deixa o like aí. Gostou, Tina? Gostei. Muito? Ó, deixa o like aí, galera. Deixa o like. Coronado é idiota, nem liga pra ele. Demora pra você. Tchau, rapaziada.